E aí, pessoal, vai meu parceiro Jad aqui. A gente viu a estreia da novela Babilônia. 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 Transa novela tá melhor do que o Game of Thrones. A Camila Pitanga, que anda de metrô. Você vê que a Camila Pitanga anda de metrô? Não sabia, não, é verdade? Ela tem um caso com o Gabriel Braga Nunes, não é isso? É o que diz, né? E ela engravidou dele. E aí ela descobriu que ele é casado. E aí encontra o cara na banca. E aí, no mesmo momento que encontra o cara na banca, encontra a mulher do cara com os filhos do cara junto. A Camila Pitanga conta isso à mãe. A mãe tem um treco cardíaca. É o pai? Fala, não, eu vou arrumar o dinheiro. O pai da Camila Pitanga é o motorista. É o motorista da Guarapiri. Que é amante do cara. E aí, nesse mesmo tempo, ele esteve, já aparece e chantageia a mulher que filmou a mulher com o motorista do cara. O bagulho é muito ardiloso. É CSI com Grey's Anatomy. Um pouco das histórias de infância da sua mãe. A Adriana Esteve, ela era amiga de infância da Glória Pires. Ela chega com um papo de, você não lembra a época que a gente era amiga? Levei você pra ver o filme Jack Nicholson. Achei que a Glória Pires demorou demais pra lembrar da amiga. Você acha que é descaso ou Alzheimer? Então a mulher desprezava ela. Ela foi e filmou essa mulher que é a Glória Pires tendo um caso com o motorista. E aí foi lá chantagear. Vou contar pro Cássio Gabus, man? Cássio Guendes. Esse maluco. Pro careca gordinho que comia Débora Seca naquele filme. Ele vai casar com a Glória Pires. A Adriana Esteves vai contar. Ela tá tendo um caso. A Glória Pires mata o motorista, porque o motorista foi extorquir dinheiro dela. Você vai casar com esse cara e eu sou responsável por isso. O cara quis chantagear ela porque a mulher tava no hospital. Ah, é verdade, eu esqueci de comer. Ele fazer um transplante. E aí a Glória Pires mata? Ela mata o motorista, pega o revólver do cara e fala pra outra mulher que tava chantageando ela, que é a Adriana Esteves, que o dinheiro tava na mala, mas não tava o dinheiro. A Adriana Esteves pediu 400 mil pra não contar pro noivo da Glória Pires que ela tem um caso. 400 mil, lá, toma aqui essa mala. O que que tinha dentro da mala? Revólver. Um berro. Revólver do cara. Garrucha. Ela chantageia, a mulher começa a fazer pressão psicológica na mão pra ela abrir a mala e pegar o revólver. Ela poder deixar digital no revólver e acusar ela também. Filha da putice. Falou, mete a mão no revólver. Ela não era rica e você era pobre, você queria ser da nossa galera. Mete a mão no revólver. Mata a piranha que você quer ser. Essa parte da novela foi escrita pela Valesca Popozosa. Final do primeiro capítulo. Qual que é o final do esquema? Que daí a mulher vai lá chantagear ela de novo com a história dos 400 mil. E aí ela fala, mas não fui eu que matei o cara, foi você. Cara, essa novela é foda. Ela falou, inclusive você tava com ele naquele dia porque você tinha um caso com ele. Você meteu a mão na arma e matou ele de raiva. Caralho, essa novela é foda.